same. And we all know people who have lots of misfortune and they are deeply happy. Because they're grateful. Beleza? Resolvi gravar meu dia aí. Não faço ideia do que eu vou fazer hoje. Talvez eu vou na casa do Pipolo e bater um treino por lá e trocar uma ideia. Então, é isso. Vamos nessa. E xablau. Aqui em São Paulo só tá chovendo essa semana e aí tá foda porque não dá pra treinar, acabei pegando um resfriado aí, eu queria ter feito mais vídeo essa semana. E hoje eu vou pegar leve porque final de semana agora eu vou ter apresentação, então só na malemolência, tá ligado? Só no flow. Então hoje eu vou fazer um treino de boa, bem no flow mesmo, pra manter a manutenção aí do corpo, se manter em movimento, beleza? Aí, a ideia era treinar, mas já começou a chover. Então, tipo, isso que é o foda, o vlog não tem como controlar, é o que acontece no dia. Tô na chuva aqui, descendo pra estação, não tô de bike porque furou o pneu e eu ainda não consertei. E é isso, mas eu vou continuar, hoje eu vou treinar de um jeito ou de outro, beleza? Então, vamos nessa, na chuva mesmo. Vamos que vamos, falou! Isso aqui dá, não programar nada, tá ligado? Tô todo bandoleiro hoje. Então vamos nessa, falou. E aí, chegamos no pico. Por enquanto Poseidon permite o nosso treino. Não tá chovendo. Aqui tá o Pipolo. A gente já treinou já um pouco, já tá aquecido. E mano, é aqueles treininhos tipo de parquinho assim, bem suave, tá ligado? Tic-tac. Não tão suave. Então, que comecem os jogos. Eita, cuzão. Vai. Esse pé errado. Eu sinto que em breve Poseidon irá mostrar sua fúria. Tá foda. Estamos no tempo de Poseidon. Seguinte, já tá chovendo e eu trouxe a câmera Baby Johnson. E essa daí não pode tomar chuva, tá ligado? Olha, já que vlog é vlog, eu vou falar. Começou a chover e eu trouxe a câmera que é tipo leite com pera, tá ligado? Então com essa câmera aqui eu não posso ficar expondo ela na chuva.
Não dá pra ver, eu acho, mas tá choviscando. Então a gente tá voltando pra casa do Pipolo. E a gente vai, sei lá, fazer alguma coisa lá, vlog. Tomar um chá e falar sobre a vida, né?